A Secretaria de Estado de Justiça e de Segurança Pública continua atenta aos desdobramentos do incêndio no presídio de Caratinga, que aconteceu ontem à noite. 12 presos ficaram feridos com queimaduras e outro morreu. Gisele Ferreira e Rodney Ferreira estiveram em Caratinga. Quando o corpo de bombeiros chegou ao presídio, as chamas já tinham sido controladas pelos policiais penais. Eles usaram extintores de incêndio para apagar o fogo. O incêndio foi registrado no bloco C, na cela de sanção disciplinar, conhecida como a cela do castigo, e teria sido provocado pelos próprios presos. A maioria dos detentos é da cidade de Itabira, mas cumpre pena aqui no presídio de Caratinga. E ao a chegada da guarnição no local, o incêndio já havia sido debelado pelos policiais penais e os detentos já se encontravam fora da cela, né, e já estavam sendo todos atendidos pela equipe do SAMU e pelos próprios policiais penais que estavam no local. O corpo de bombeiros ficou encarregado do incêndio, né, na cela. Então nós foi verificado a cela, se havia algum vestígio ainda de incêndio, algum foco, e como não havia, foi voltado, né, atenções novamente para as vítimas, a quais fomos fazendo também avaliações dela em conjunto, e elas sendo conduzidas pelos policiais penais, pela equipe do SAMU e as ambulâncias que estavam lá ajudando. Já não tinha foco nenhum de incêndio mais, né, e a guarnição atuou, né, na prevenção de algum outro foco de incêndio e ajudando nas vítimas que se encontravam no local. A cela onde aconteceu o incêndio é destinada aos presos que apresentam mau comportamento. Segundo a Secretaria de Estado de Justiça e de Segurança Pública, os detentos atearam fogo em colchões e as chamas se alastraram rapidamente. As causas do incêndio não foram divulgadas. Um dos detentos, de 21 anos, morreu no próprio presídio. Outros 12 foram trazidos para este hospital em Caratinga. Até amanhã desta quarta-feira, a Secretaria de Estado de Justiça e Segurança informou que 2 deles já haviam recebido alta médica. O detento Nilton Lopes de Freitas Neto, de 21 anos, que morreu no incêndio, teve o corpo encaminhado ao Instituto Médico Legal. Na manhã desta quarta-feira, familiares das vítimas ainda aguardavam por notícias na porta do hospital. Ninguém quis gravar a entrevista. A direção do Hospital Irmã Denise, em Caratinga, informou que o atendimento na unidade permanece concentrado na atenção de urgências e emergências e que demais procedimentos agendados seguem sendo atendidos. As visitas durante o dia estão liberadas apenas para parentes de primeiro grau. No período da noite, não haverá visitas, por enquanto, segundo o Hospital Irmã Denise.